Caralho, aí ia pegar o helicóptero, malandro. Esses caras é foda, truta. Vamos pegar o carro morto. Nossa senhora. O maluco já soltou o... Ô, meu garoto. Caraca, o maluco passou de moto, lambeu ele, filho. Caralho. Boa. Nossa senhora. Espero que esses caras não me vejam, cara. Aí, calma aí! Tem cara aqui em cima, cara. Morre! Meu Deus do céu, meu Deus do céu, Beck. Fala, meu garoto! Boa, mais um. Caralho! Os caras estão camperando lá, suando, lá do outro lado do... Aí! Caraca, mano, tem camper demais, cara. Olha esse cara, véi! O cara tá lá em cima do... O cara tá lá em cima do morro. Ai. O cara não morre, mano. O cara simplesmente não morre, cara. Olha que... Ai! Caraca, malandro! Não! Meu Deus do céu, cara! Pelo amor de Jeová, gente! Não consigo ver os caras, mano. Vou tentar pegar os caras aqui de cima, cara. Cara... Caraca, como é que esse cara não morreu, mano? Já pega o helicóptero aqui, vai. Tá porra. Sa. Porra. Foda que o brilho da snipe não dá pra... Às vezes não dá pra... Cara, o cara me lançou uma bazuca. Valeu.
Caraca, achei que era inimigo. Fodeu, o cara tá aqui do meu lado. Ai! Cadê os caras, mano? O cara vai ficar camperando ali. Beleza, ele tá no Protect Respawn. Caraca, tem a porra de um blindado aqui, você não fala nada? Cara aqui embaixo. Sabia, mano. Eu sabia que tinha cara. Ih, ela vai subir aqui. Boa, meu garoto. Relevantezinho. Nossa senhora, tá cheio de gente aqui, mano. Porra. Uma granadinha ali, que eu sei que tem cara aqui dentro. Ele não vai sair, né? Caraca, tomei uma termita na boca ainda. Calma aí, calma aí. Protegendo o Delta. Formando o eco, no aguardo. Quanto caminho online? Da posição aqui. Nossa, tem um cara bem no lado aqui atirando. Aí, aí, aqui não posso passar não. Boa, isso aí. Ajude sua equipe em C. Sai! Caraca, tá de sacanagem, mano. Na moral, mano.
Morre, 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 bicho ruim. Boa. Ai. Caraca, mano. Esse cara, ele tá de sacanagem, cara. Olha esse cara jogando, mano. O cara não tem a mínima noção do que tá fazendo, cara. Boa, mais um. Ai, caralho. Caralho, isso aí. Fica enfileirado mesmo. É, eu acho que deu ruim aqui, rapaziada. Mais um. O bagulho é ficar aqui, mano. Boa. E aí, lindão? O cara não morre, mano. Mano, mas tá um cheiro de fumaça aqui onde eu moro. Você não tem noção, cara. Olha que safado. Caraca, salvou, hein? Salvou o monstro sagrado. Tá todo mundo dentro da casa, mano. Boa, mais um. Mais outro. O bagulho é só ficar aqui, mano. Ficou aqui é... No problems. Pior que eu não, acho que eu não posso passar daqui, tá ligado? Nossa senhora, o cara tava cravadão em mim. Caraca, esse Protect Respawn tá me irritando pra caramba, cara. Boa, isso aí, rapaziada. Enfileira mesmo. Cara, cadê o resto da galera? Olha isso! O cara não morre, mano! Caraca, ainda matei o cara. Ai. É isso aí. Os caras ficam dentro da casa, os caras perdem a partida. E não sai, mano. Olha lá. Os caras perdem a partida e não sai, cara.
Acabou. É isso. 36 kills, cara. Dava pra ter pegado mais. O problema é que os caras não querem sair, tá ligado? Do respawn deles.